free-for-all! Stop! Pikachu! Now have to pop it! You're gonna fight me? Yeah. Não tem foco, cara. Agora aqui. Oh, chute no cu, soco na cabeça. Pô, tô sorte na zinha. Foi por isso que eu fiz aquela tática. Oh, de Pikachu, o Anderson é o... Pra baixo, X é o raiozão overpower. Vou botar pra ver novo, né? Ô, ah. Oh, Roberto Carlos! Uma palavra. Ah, cara, eu vou morrer, cara, eu vou morrer. Ah, cara, não, errei! Eu errei! Pikachu! Ô, oh, o tiro de ar. Agarrão, te agarrei várias vezes, ele não deu. Foi o cara da slide? Pô, falando em slide, a gente tem que jogar aquele Run Ninja Run, tá ligado? E o Garenas Games, cara, a gente consegue gravar de casa. BVO. Ah, que mentira. Ô. Foi no último segundo, tá? Foi no último segundo que eu percebi aquela parada vindo. Gastrou. Ah, fala sério, cara. Sempre que alguém é preparado pra te dar um tec-tec, um tchurec-tec. Socorro! A Storm me trancou! Espera aí, cara. Oh my god, que lado errado! Ia ter matado. Eu errei logo. Tá, e o cara é muito engudinho, fiz toda a tática e jogabilidade. Abaixo dele tá carregando. Não, ah não, cara, tinha acabado de chegar ali. Ó, oh, espada. Ó, espada, ele afiou. Dudu não matou, o Dudu morreu. Foi pouca, mas... Ah, ainda bem, né? Porque o meu... Ah, era pra tocar o raiozão. Né? Ah, eu jogo dela. Você não se abaixou, era pra se abaixar. Ah, não protege ele assim, cara. Não protege, cara. Ô, oh, o te salvou, cara. Que mano é Falco te salvou, tá? Ele tava querendo me matar, rapaz. Ô, oh, Falco te salvou, ele defendeu a espada aqui na tua cabeça, cara. Ele te salvou sim, cara. Ele te salvou. Olha ali, tinha um retardado de morrer. Ô, oh, feio, que isso? Eu nasci da cinza. Não! Ah, daí fudeu tudo. Não, vai nada, esse braço aí me mata, cara. Ô, foi mal. Ah, meu amor, não vai dar! Valeu, amigo. Pô, a lava quis. Tu vai bater no devagarão com o bolo. Eu tinha acabado de nascer. Okay. Como é que é? Então ela jogou fora! Que mentira, cara! Mentira! Pô, que mentira isso aí! Falou! Que mentira! O só ficou esperando! Eu dei um chutar, ah, claro! Bumper não, Inácio! Bumper!
gente baixa o Jack. Oh, que mentira! Que mentira, cara! Pode ver que pegou, cara. Pode ver. Mataram o Lava. É, não, é, mas essa é a discussão. Ah, sempre chegando. Vamos, Lava, que saco, Lava, para com isso. Oh, meu Deus, cara, não foi pra Lava. Morri do Pikachu como, cara. Oh, meu Deus, eu tava morrendo. Que mentira, velho. Eu ganhei de Ness. Ah, pô. Eu fiquei segundo, cara. Mas de novo, 4-2, cara. Oh, cara, 4-2, cara. 4-2, como assim?